A didática da Mais Que Música é excepcional. Quando eu assisto uma videoaula, eu tenho a impressão de que eu estou dentro da sala de aula, em uma aula presencial, interagindo diretamente com o professor. Os vídeos são de qualidade excelente e com gráficos para ajudar no entendimento das aulas. As videoaulas foram desenvolvidas para aquele aluno que vai começar do zero até o nível mais avançado, né? Mas tudo de forma bem gradativa e tranquila. Tudo isso fora a comodidade de você poder estudar na sua casa, no dia que você quiser, na hora que você quiser e no seu ritmo de aprendizagem. Eu já adquiri o Canto e Percepção, Piano Popular 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e 6, o 7 e o Piano Popular 8. Agora eu quero o 9. Videoaulas Mais Que Música. Acessa lá, maisquemusica.com.br.